Oi, pessoal, tudo bom? Hoje eu vou dormir na casa do meu amigo. A mamãe sempre deixa as minhas irmãs irem dormir na casa das amigas dela, mas ela nunca tinha deixado a gente ir. Nem eu, nem o Filipinho. Aí meu amigo me convidou e eu pedi a mamãe e ela deixou. Eu acabei de almoçar. Aí a mamãe falou pra eu vir separar as coisas que eu vou levar, que ela daqui a pouco vem arrumar a minha mala. Eu vou agora à tarde porque a gente ainda vai brincar muito. E depois vou dormir lá e amanhã de manhã eu venho embora pra casa. Amanhã eu só vou ter aula à tarde e hoje eu não tive aula. Então por isso que eu vou pra casa do meu amigo, pra gente poder brincar um pouquinho. E como a gente gosta de brincar até tarde, é melhor eu dormir lá, né? Pra não ter que vir embora muito tarde. Então eu separei todas as coisas que eu preciso levar e a mamãe vai arrumar minha mala, né, mamãe? Já separou tudo, Justin? Já sim, mamãe. Já tá tudo separado. Ah, então já tô indo aí arrumar. Espera só um minutinho. Então, amiguinho, se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa o seu like aqui embaixo e se inscreve aqui no canal. Aqui a gente brinca todo dia. Cadê suas coisas, Justin? Tá aqui, mamãe. Tudo separadinho. Tá, vou pegar a mala e já vou aí arrumar. Já peguei aqui a sua mala. Agora vamos ver tudo que você separou e vamos colocar tudo aqui dentro arrumadinho. Tomara que caiba tudo, né? Ele pegou uma toalhinha, essa daqui é de patinho, amarelinha. Ele adora amarelo, né? Não podia ser diferente. Então vou colocar a toalha aqui. Pegou um pijama. Ele vai tomar banho, como ele vai brincar muito. Então tá levando essa toalha pra tomar um banho, se secar e colocar o pijaminha na hora de dormir. E tá levando também a camisa do pijama. Coloquei a calça, agora aqui tem a camisa. Pegou também um par de meias, porque tá frio, então na hora de dormir calça uma meinha pra ficar com o pé bem quentinho. Separou um shortinho pra vestir depois que chegar lá, pra poder ir brincar. E junto com o shortinho vai colocar uma camiseta, porque vai correr muito, vai ficar muito calor, então é bom colocar uma roupa bem fresquinha. E mais tarde, se esfriar, você troca, coloca um shortinho e coloca com uma blusinha de manga comprida. E aí fica com os bracinhos mais aquecidos. Tá levando também um pente para pentear o cabelo, creme dental e escova de dentes. Tá levando também uma câmera. O que você vai fazer com a câmera, Justin? É que a gente vai gravar um vídeo da gente jogando bola e vamos colocar na internet. Tá bom então, né? Então vou colocar aqui. Ah, e tava faltando aqui o sabonete. Tá levando um sabonete aqui na saboneteira. Opa, ó. Vai tomar banho, tem que ter um sabonete. Vou colocar aqui no cantinho. Agora vamos ver se a mala fecha, né? Ah, fechou. Prontinha a sua mala. Agora você só precisa trocar de roupa. Ah, mamãe, deixa eu ir com essa roupa mesmo. Vai demorar muito pra eu trocar de roupa. Vai nada, eu vou trocar rapidinho. Deixa eu colocar essa mala aqui pra trás e você vem pra cá. Eu, hein, vai sair todo feioso porque tá com pressa? Tem muito tempo pra brincar. Prontinho, tá com uma roupa bem melhor. Agora vamos calçar um sapatinho. E agora vamos dar um jeito nesse cabelo. Passar um pouquinho de creme para pentear. Pentear. Aí com esse cabelo bem bonito. Prontinho, ficou lindo. Fiquei lindo não, né, mamãe? Eu sou lindo. Ah, e é convencido também, né? Ah, você que sempre fala que eu sou lindo. Mas você é lindo mesmo. Viu só? Tá bom, vamos deixar de enrolar. Já tá com tudo pronto? Vamos? Mamãe, falta minha bola. Como que a gente vai jogar bola, gravar vídeo jogando bola se não tem bola? Ah, é. Eu já tava separada aqui a bola também. Toma aqui sua bola. Agora vamos, né? Vamos sim, já tá tudo pronto. Então deixa eu pegar aqui a mala pra poder a gente ir. Vamos, Justin? Peraí, mamãe, eu só vou me despedir dos amiguinhos. Amiguinhos, alguém aí já dormiu na casa do amigo ou da amiga?
É a primeira vez que eu tô indo dormir na casa do meu amigo, mas eu sei que eu vou me divertir. Então, se você gostou desse vídeo, deixe bastante like e se inscreva aqui no canal se você ainda não é inscrito. E não se esqueça de ativar o sininho e de compartilhar o vídeo. Agora deixa eu ir porque eu quero aproveitar muito o dia de hoje. Até o próximo, amiguinhos! Tchau!